Alô! Mais uma vez estamos aqui juntos no podcast Romanceiro Vivo para mais um episódio sobre esse aspecto tão rico da poesia popular tradicional. Eu sou Clotilde Tavares e este é um episódio especial, pois você vai conhecer uma figura muito importante, Dona Militana, a maior romanceira do Brasil. Eu a conheci. E é com muita honra que guardo a lembrança das conversas poucas que tive com ela e das vezes muitas em que a vi cantar. Também vamos conhecer, através dela, um romance famoso, um dos mais conhecidos do conjunto de romances medievais cantados, o Romance da Bela Infanta, ou Conde Alberto. Agora você já sabe que um romance desse pode ser conhecido por vários nomes diferentes, não é? Mas antes de prosseguir, um aviso importante. Se esse é o primeiro programa que você ouve, se você entrou no podcast por aqui, eu sugiro que pare agora e escute o primeiro episódio, pois o podcast foi idealizado como um curso e seus episódios seguem uma sequência lógica de informações. Lá também eu me apresento e apresento a nossa equipe técnica. Antes de falar sobre Dona Militana, quero falar sobre algo que você talvez já tenha se perguntado. Como é que esses romances se transmitem? Como é o processo que faz com que poemas tão antigos, de uma época em que não existia a imprensa, atravessaram tantos séculos e chegaram aos nossos dias? Então, vamos lá? Quando eu falo de romance tradicional cantado, estou falando sobre um texto oral, geralmente de autor anônimo, criado coletivamente e dirigido ao próprio público no seio do qual foi gerado. Vamos esmiuçar. Parece estranho para mim e para você que vivemos mergulhados no mundo da escrita impressa há pelo menos 500 anos falar de texto oral. Mas ele existe e sobrevive intenso nessa nossa sociedade tão letrada. Os melhores exemplos são o teatro e as canções, com seus textos nos quais a voz é o veículo e não os caracteres impressos no papel. Porque não adianta escrever uma peça de teatro para ser publicada em livro. Ela só ganha vida se for montada, se for encenada num palco. E uma canção só existe quando cantada, com melodia e arranjo. Mas voltemos ao medievo. A Idade Média tinha, no seio das suas comunidades, suas próprias instituições de transferência desses textos. Isso quer dizer que os romances não eram cantados por qualquer pessoa e em qualquer situação. Havia momentos próprios para isso, do jeito que hoje temos um momento próprio para ir ao teatro ou para ouvir o single novo do nosso cantor preferido. Além disso, esses romances faziam parte de um universo complexo de textos orais, sem autoria definida e modificado ao longo das suas muitas ocasiões em que eram transmitidos. Como eram orais, ou seja, não obedeciam a uma fórmula fixa, escrita, variavam conforme eram transmitidos. Esses textos tinham funções bem específicas. Eles iniciavam e educavam crianças e adolescentes, facilitavam a memorização dos saberes, definiam regras de comportamento, características ideológicas e limites entre o mundo real e o mundo mágico. Ainda hoje é assim. 1, 2, feijão com arroz. 3, 4, limpar o prato. E lá vai a criancinha, aprendendo os números e aprendendo também que é preciso limpar o prato para não estragar a comida. Os exemplos são incontáveis. Nas diversas situações do cotidiano,
havia e ainda há a hora de contar histórias. Havia o canto que ajudava no trabalho, fornecia o ritmo para algumas atividades que exigiam puxar, martelar, bater. As tarefas variavam, mas sempre havia o canto. A mulher camponesa, nas suas ocupações diversas, no trabalho da terra, no cuidado com os animais, na atividade doméstica. Na classe superior, reunidas em seus aposentos, as mulheres nobres teciam brocados e sedas preciosas, bordavam tapeçarias e cantavam. Ou cantavam juntas, ou um cantor as distraía, acompanhado por seu instrumento. Mas a comunicação poética também não é dada a todos. Muitas vezes a gente diz, eu não sei contar anedotas. Pois é, é preciso ter um talento especial para isso. E é exatamente através dessas pessoas anônimas que em um momento ou outro assumiram a responsabilidade e a arte da comunicação nessas comunidades que esses poemas e tantas outras manifestações da cultura oral foram se propagando através dos anos. De mãe para filha, de avó para neta, tradição predominantemente feminina. Muitas histórias desapareceram nesse processo. Outras atravessaram os séculos incólumes, mas a interpolação ocorreu entre enredos e melodias. Os poemas são cantados em formato de romance, com melodia, sem a divisão de estrofes, ou então impressos grosseiramente em livretos, já na forma do cordel, como a gente conhece hoje. O texto oral do romance se movimenta com facilidade, quando passa de boca em boca, mudando de final, com novos nomes para os personagens, com outras melodias. A sensibilidade da transmissão é que domina o texto. Ali, constantemente, criado e recriado, a cada recitativo no ambiente dinâmico que se instala em torno do ato da contação da história, da performance, como dizem os estudiosos. Essas histórias e poemas também navegaram para terras distantes no bojo das caravelas, na memória daqueles aventureiros que se arriscavam ao desconhecido. Com eles, seguiram os romances, decorados, memorizados, inteiros ou trechos deles. As cantigas os faziam lembrar de terras de Espanha, areias de Portugal, como diz um dos romances mais famosos. Através da poesia, eles rememoravam a aldeia natal, as guerras e lutas, mas também a colheita, o cotidiano doméstico, as mães, irmãs e namoradas. Quando começaram a chegar as mulheres, durante o processo de estabelecimento dos europeus para dominar e submeter as terras recém-ocupadas, esse manancial de histórias se avolumou e a tradição feminina de perpetuação da memória se restabeleceu. Assim, chegaram até nós. Assim eu, criança, ouvi as canções, poemas e histórias das minhas tias. E agora você está ouvindo da minha boca. Mas hoje eu quero apresentar a você uma dessas pessoas. Quero apresentar a você, Dona Militana. Da bela não catarineta, dela eu venho contar. 7 anos e um dia, ô tão linda, passei nas ondas do mar. Militana Samostino do Nascimento, Dona Militana. Nasceu em São Gonçalo do Amarante, município que fica na região metropolitana de Natal,
no Rio Grande do Norte, a cidade em que eu moro e de onde estou falando agora. Ela nasceu em 1925 e é considerada a maior romanceira do Brasil. Aprendeu com seu pai, Atanásio Salustino do Nascimento, os cantos e romances de origem ibérica e brasileira. A importância de Dona Militana está na memória prodigiosa, que a fazia cantar seguidamente dezenas de romances, uma quantidade rara entre os romanceiros, que referem apenas 10, 15 romances decorados, quando muito. Deiflo Gugel, pesquisador, no seu primeiro encontro com ela, referiu que conseguiu registrar 33 romances diferentes, incluindo alguns que nunca tinham sido registrados no Brasil pelos pesquisadores. Ela era também conhecida por Dona Maria José do Oiteiro, sendo Oiteiro o sítio onde ela morava. Ela não gostava do próprio nome, Militana, então dizia que se chamava Dona Maria José. Eu mesma a conheci por Dona Maria José. A pesquisadora Lilian de Oliveira Rodrigues, que estudou Dona Militana em sua poesia, na sua tese de doutorado, também confirma isso. E a própria romanceira explicava que tinha nascido no dia de São José. E assim seria seu nome, Maria José. No entanto, a madrinha que a foi batizar, quando chegou lá, trocou o nome dela para Militana. Quando ela começou a ficar conhecida e a se apresentar em vários lugares, levada pelos pesquisadores, precisou assumir o nome que constava dos documentos, Militana. Era a mais velha de 9 irmãos e ajudava o pai no cultivo da terra. Ele era mestre do grupo de fandango mais antigo do município. Na lida da casa de farinha, junto com o pai, começou a improvisar aboios ritmados pelo movimento da engrenagem. Sua vida foi pobre e marcada pela privação e pela necessidade. Ela sempre trabalhou duro, mesmo depois de casada e de ter filhos. O marido tinha outras mulheres e isso a desgostava profundamente. Dona Militana, então, foi descoberta pelo pesquisador Deiflo Gugel. E aqui eu quero abrir um parênteses para homenagear este pesquisador dedicado, esta alma apaixonada pelas produções e cantares do povo. O professor Deiflo Gugel, a quem eu sucedi na disciplina de folclore brasileiro do Departamento de Artes da UFRN, pelo qual eu tinha afeto de filha e o respeitava como mestre que era, permanecem vivo para mim no meu trabalho e na leitura de suas obras. Ele faleceu em 2012 e aqui eu quero deixar consignado o respeito e a gratidão pela sua contribuição inestimável para a cultura tradicional do Nordeste e, em especial, do Rio Grande do Norte. Voltando à Dona Militana. Pois bem, ela ficou conhecida por deter na sua memória um verdadeiro manancial de romances e contos. Pesquisadores a visitavam e a levavam para cantar seus romances em encontros e seminários. Assim percorreu o Brasil. Os seus cantos foram estudados em livros. Teses e dissertações foram escritas e publicadas e vários CDs foram gravados. Nas notas desse episódio, você encontra links para tudo, inclusive para o álbum Cantares, que ela gravou em 2002, com 54 romances diferentes, incluindo os que já andei aqui recitando e cantando para você em outros episódios. Em 2005, Dona Militana Salustino recebeu, pelas mãos do então presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, a Comenda do Mérito Cultural Brasileiro. Faleceu em 2010, aos 85 anos de idade. Essa artista sem igual, a maior romanceira do Brasil, memória viva de um saber imperecível, não sabia ler nem escrever. De que chora minha filha, dão, darão, darão, que eu te ouço soltar, dão, darão, darão, que
eu que hoje sou soluçar. Vamos agora ao romance do Conde Alberto, que é o nosso romance de hoje. Primeiro, a história. A filha do rei, a infanta, chora pelos cantos, porque vê que todas, irmãs e amigas, já casaram e ela continua solteira. O pai manda que ela escolha um noivo, qualquer um. Mas o que ela escolhe, o Conde Alberto, já é casado e tem família. Ela insinua ao rei que o conde, antes de casar, teria se comprometido com ela através de um juramento. Sendo assim, o rei manda chamar o conde e ordena que ele mate a condessa para casar com a infanta. E o detalhe cruel, manda que traga a cabeça da esposa numa dourada bacia. O conde, com a ordem do rei, volta para casa, comunica à esposa o que irá acontecer e, entre muitas lágrimas, ocorre a cena de despedida. Mas tudo acaba bem, como você vai ver a seguir. Mas mesmo acabando bem, me diz você, pessoa sensível e delicada deste século XXI, dito civilizado, como é possível não ficar horrorizada com essa história da cabeça cortada de uma mulher numa bacia dourada? É nesta hora que lhe respondo que é muito comum, quando a gente começa a se interessar por fatos acontecidos há algum tempo, esse tipo de ação, que não é recomendável para quem estuda história. Isso se chama anacronismo e consiste em querer julgar os tempos passados pela ética e moral predominantes no presente. Por que Conde obedece ao rei sem discutir? Ora, na Idade Média, com o aumento de importância da Igreja e suas relações muito estreitas com a política e o poder dos governantes, começou a se estruturar a crença de que não eram os súditos ou qualquer outra autoridade que concedia ao rei o direito de governar. Era a vontade do próprio Deus. O soberano seria um ungido por Deus. A sua autoridade e o seu poder eram quase divinos nessa época. Essa concepção aumentou na Idade Moderna, fazendo com que não houvesse nenhum tipo de discussão sobre a palavra real ou os seus desejos, sobre o seu direito de vida ou morte sobre os súditos. É por isso que ele, o rei, ordena a morte da condessa e a entrega da cabeça da mulher na tal dourada bacia. E o conde, sem discussão, sai para cumprir a tarefa. E a condessa, coitadinha, resignadamente se despede dos filhos, da casa e do marido. O romance é conhecido pelo nome de Bela Infanta ou então por variações do nome do conde. Conde Alberto, Conde Alarcos, Conde Ano, entre outros. Na versão que Dona Militana canta, ele é o Conde de Amarante. Mas hoje eu não vou cantar. Felizmente, quem vai cantar é Dona Militana. Mas como a versão dela é cheia de especificidades, de coisas diferentes, eu vou antes recitar uma versão para que você possa curtir alguns aspectos da história e desfrutar melhor do canto que vem a seguir. Estava a infanta chorando, pelos cantos se encolhia, não queria mais bordar, nem comia e nem bebia. Quis saber o rei seu pai, por que choras, filha minha? É que todas já casaram, somente eu estou sozinha. Mas não quiseste nenhum dos que eu te oferecia? Bota a cabeça à janela, qual deles escolherias? O que eu quero é o Conde Alberto, que amo desde menina. Eu não amo a nenhum outro, esse é que eu escolheria. Esse não posso te dar, porque tem mulher e filha. Ai, meu rei, pai de minha alma, esse mesmo é que eu queria, pois me houvera prometido que sua mulher seria, uma promessa de honra que depois a quebraria. Manda o rei chamar o conde, que depressa chegaria. O que a vossa majestade quer com minha senhoria? Uma promessa de honra que hoje eu lhe cobraria.
Quero que mate a condessa para casar com minha filha. E como prova da morte, por mais fero que seria, quero que traga a cabeça nesta dourada bacia. Foi-se embora o conde Alberto, muito triste que ele ia, só pensando na condessa, de que jeito falaria. Na frente, o pajem levava nas mãos a negra bacia. Que é que tens, meu marido? Que é que tens, vida minha? Me dás a tua tristeza? Te darei minha alegria. Ou te mandam para a batalha, ou te mandam para a Turquia. Nem me mandam para a batalha, nem me mandam para a Turquia. O rei manda que te mate para casar com sua filha e quer a tua cabeça nessa dourada bacia. Bota a mesa, ó criada, para comer por despedida. Se sentaram-se na mesa, nenhum nem outro comia, que as lágrimas eram tantas que pelos pratos corriam. Forra a cama, ó criada, para dormir por despedida. Se sentaram-se na cama, nenhum nem outro dormia, que as lágrimas eram tantas que pela cama corria. Traz meu filhinho, ó criada, entranhas da minha vida, vou apertá-lo no seio para mamar por despedida, deste sangue do meu peito que breve não terá vida. Mama, mama, meu filhinho, este leite de agonia. Hoje aqui ainda tens mãe que todo bem te queria, e amanhã terás madrasta da mais alta senhoria. Sino na seta tocando. Meu bom Deus, quem morreria? É aquela bela infanta, pelos males que fazia, descasar os bem casados, coisa que Deus não queria. Muito bem, mais uma história que termina bem. Menos para a infanta, é claro. Quem mandou desejar o marido da outra? Vejam que é um conto moral, didático, que através da fantasia mostra até onde pode ir o desejo e que mesmo sendo a filha do rei, não se pode ir contra os desejos de Deus. Também se salienta o aspecto da mulher manipuladora, da filha do rei, usando seu poder para fazer suas vontades, manipulando o pai e os homens. E se a história terminou bem para o conde Alberto e sua condessa, terminou mal para a infanta, por querer descasar os bem casados, coisa que Deus não queria. No YouTube, você encontra uma versão um pouco diferente, recitada lindamente por nada mais, nada menos, de que o nosso grande Ariano Suassuna. O link está nas notas. E agora vamos ouvir a versão de Dona Militana. E a primeira coisa que você precisa saber é que ela não é uma cantora, do mesmo jeito que eu não sou. Ela é uma romanceira, ela canta romances. Dela não se exige afinação ou voz melodiosa, por causa do tanto de ancestralidade que ela carrega no seu canto, que você poderia até chamar de rude, mas que parece ser feito do mesmo material com que Deus esculpiu sua primeira criatura. Só um detalhe, curioso, por sinal. Entre um verso e outro, ela inclui uma frase com um estribilho. Ela diz assim: porque choras, minha filha, dandarão, darão, e o teu osso soluçar, dandarão, darão. Aí eu estranhei aquilo, perguntei: Dona Maria José, o que é esse dandarão, darão? E ela, olhando para mim com aquela cara cheia de paciência irônica que ela tinha com todos os pesquisadores, respondeu sem nem tirar o cachimbo da boca: oxi, Trotini, é o violão. Pois era mesmo, o som do instrumento incorporado ao canto por ela ou por quem veio antes dela. Essa era Dona Militana Samustino, a romanceira do sítio Oiteiro. Feche os olhos e deixe-se levar. De que chora minha filha, dão, darão, darão, que eu te ouço soluçar. Dão, darão, darão, que eu te ouço soluçar. Dão, darão, darão, é de ver tudo casada. Dão, darão, darão, eu por ser a mais formosa. Dão, darão, darão, na camarim eu ficar. Dão, darão, darão, na camarim eu ficar.
da cabeça à varanda, dão, darão, darão, escolher o que quiser e dão, darão, darão, escolher o que quiser e dão, darão, darão. Quero conde de amarante, dão, darão, darão, é casado e tem família, dão, darão, darão, é casado e tem família, dão, darão, darão. Ô criado, dão, darão, darão, eu quero conde aqui, dão, darão, darão, pra casar com minha filha, dão, darão, darão. Eu quero que mate a condessa, dão, darão, darão, pra casar com minha filha, dão, darão, darão, pra casar com minha filha, dão, darão, darão. Quero que traga a cabeça, dão, darão, darão, nessa dora da bacia, dão, darão, darão, nessa dora da bacia, dão, darão, darão. Que é que tem de meu marido, dão, darão, darão, que eu te ouço só luçar, dão, darão, darão, que eu te ouço só luçar, dão, darão, darão. É o rei, senhor, senhora, dão, darão, darão, que quer que mate a condessa, dão, darão, darão, pra casar com a sua filha, dão, darão, darão, pra casar com sua filha, dão, darão, darão. Bota a mesa criada, dão, darão, darão, pra comer por despedida, dão, darão, darão, pra comer por despedida, dão, darão, darão. Se sentaram-se na mesa, dão, darão, darão, nem um nem outro comia, dão, darão, darão, nem outro comia, dão, darão, darão. Que as lágrimas eram tantas, dão, darão, darão, que pelos pratos corria, dão, darão, darão, que pelos pratos corria, dão, darão, darão. Forra a cama criada, dão, darão, darão, pra dormir por despedida, dão, darão, darão, pra dormir por despedida, dão, darão, darão. Se sentaram-se na cama, dão, darão, darão, nem um nem outro dormia, dão, darão, darão, nem outro dormia, dão, darão, darão. Ô criada, dão, darão, darão, dê cala este menino, dão, darão, darão, dê cala este menino, dão, darão, darão. Mama, mama, meu filhinho, dão, darão, darão, esse leite de amargura, dão, darão, darão, esse leite de amargura, dão, darão, darão. Amanhã por esta hora, dão, darão, darão, tarei eu na sepultura, dão, darão, darão, tarei eu na sepultura, dão, darão, darão. O sino na seta tocando, dão, darão, darão, meu bom Deus, quem morreria, dão, darão, darão, pra me fazer companhia, dão, darão, darão. Foi aquela bela infante, dão, darão, darão, quer descasar ou bem casado, dão, darão, darão, coisa que Deus não queria, dão, darão, darão, coisa que Deus não queria, dão, darão, darão. Espero que você tenha gostado demais dessa história. Olhe, eu vou ficar muito feliz se você divulgar esse podcast nas suas redes sociais. Se você me mandar algum e-mail ou mensagem perguntando ou comentando, eu garanto que faça um episódio bônus somente respondendo as questões. Os contatos comigo estão nas notas do episódio. Então, até o próximo!